Bom dia, boa tarde ou boa noite, pessoal. Hoje eu estou trazendo para vocês uma máquina aqui para cortar arame para fazer estribo. É meio chato em cortar esses arames com alicate e sem falar no tempo que a pessoa perde. Então eu inventei essa máquina aqui para facilitar. Precisa dar uma melhorada ainda porque é só um protótipo que nem chamam. Vou mostrar para vocês como funciona. Aqui essa parte aqui sai. Você vai chegar com um rolo de arame aqui, encaixou, aqui é um cano de 100. Coloca o arame. Fiz essa partezinha aqui, ó, tipo um galfo aqui, já na medida do tamanho do estribo, do arame para amarrar os estribos. E vou mostrar para vocês como funciona, galera. Segura aqui, Dina. Filma aqui agora com... Pega, amarra deixando um passinho até o meio aqui para aproveitar mais o arame. E agora é só enrolar. Eu não vou cortar muito porque eu não vou precisar de arame para estribo. Depois disso, só é pegar e levar na guilhotina ou tesourão, como vocês... Não sei como vocês conhecem aí. Coloca bem no meio mesmo. E vai cortar. Pronto. Se tivesse enrolado mais, era muito mais arame. Aí. Os arames estão prontos para fazer os estribos. Aqui a medida, o tamanho dos arames, vocês é quem escolhe. Tira essa parte aqui, como eu trabalho com vassoura. Esse é para amarrar as vassouras. E é isso aí. Se gostou, não deixa de dar um like lá, deixa o joinha lá. E beleza, você que não é inscrito, se inscreva e até a próxima.